está acontecendo conosco, que a espiritualidade vem falando para a gente, é o seguinte: a gente está tão cheio de obrigação, nós ainda nós não percebemos que as coisas mudaram. Nós estamos vivendo ainda com o pensamento e o jeito do passado, de 4, 5 meses atrás, e tudo já mudou. Então, existem muitas pessoas que ainda estão fazendo as coisas por obrigação. Deixa eu te falar uma coisa. Quando você faz as coisas só por fazer, só por obrigação, você acaba se afastando da sua verdade. Se não é, que verdade? A verdade da sua alma, aquilo que realmente você é. Então, nós estamos acostumados, sempre estivemos acostumados a fazer a coisa: eu tenho que fazer isto, eu tenho esta obrigação, porque, deixa eu te falar uma coisa, olha a palavra, obriga, você é obrigado a fazer, porque você se coloca assim. Então você se afasta do sentimento de amor, porque quando você tem amor, você não faz nada obrigado, você faz de livre e espontânea vontade, né? Eu faço porque eu gosto, porque eu sinto, porque aquilo me dá prazer, eu adoro fazer o que eu faço, não tem nada a ver com obrigação. E quando nós estamos só na obrigação, eu tenho que fazer isto, tenho que fazer aquilo, você se afasta de você se afasta do amor verdadeiro que é você, né? É interessante, não sei se você sabe, nós estamos vivendo um momento muito bacana. Por exemplo, quem é de Netuno, quem é o regente, vamos dizer, Netuno é o regente de Peixes. E nós sabemos que Peixes, ele é muito sentimental, ele é muito, como se diz, ele é muito sensitivo. Peixes é uma coisa, chora até a inauguração de supermercado. E Netuno, agora com toda essa regência, e todo mundo que vamos dizer, é regido pelo signo de Netuno, ou tem Netuno no seu signo, é uma pessoa muito sensível, né? São pessoas que vivem pelo coração, são aquelas pessoas que se encantam com tudo. E nós, se você for analisar, o que está faltando na nossa vida é encantamento. Você já viu uma criança? A criança, ela vê uma borboleta, uma borboleta, ela se encanta com a borboleta. A gente não se encanta mais com nada. Você percebeu? A gente não se encanta mais com nada, sabe por quê? Porque nós estamos muito na mente, muito ego. Então você não se encanta mais com nada. Tudo para você é normal. Você tem Apesar que muitas pessoas começaram a se encantar há pouco tempo com o pôr do sol, né? As pessoas começaram a se encantar, começaram a ver... O que é se encantar? É você começar a ver beleza nas coisas, beleza no ser humano, beleza na sua vida. A gente não se encanta mais. Então as pessoas ficam só na obrigação. Tem o quê? Você não se encanta com as coisas. Você não se encanta com a Lua. Você vê hoje a Lua com Júpiter do lado, é uma beleza, mas a gente não se encanta, que besteira. Eu me encanto só quando eu estou com muito dinheiro, sabe? De novo, minha gente, nós estamos muito no ego, e nós não somos esse ego. Mas sabe o que acontece? As pessoas ainda da terceira dimensão acharam que nós precisávamos ter conhecimento. Então as pessoas foram tendo conhecimento, é uma coisa muito legal. Foram conhecendo e não foram praticando. Então a gente conhece várias pessoas que têm diploma de tudo quanto é lado, faculdade de tudo quanto é lado, são MBA, doutorado, só que não praticam. Eu conheço muitas pessoas que têm conhecimento que têm dificuldade de praticar, ou seja, colocar em prática. Eu conheço vários religiosos que conhecem muita coisa, mas não colocam em prática. Então, colocar em prática é muito importante. Não só ficar com, vamos dizer, a mente cheia de conhecimentos, porque é interessante. Há muitos anos atrás, as pessoas falavam assim: olha, é gostoso você conversar com uma pessoa que tem assunto, né? É verdade. Ficar desmudo, que nem duas múmias paralíticas, é ruim. Então as pessoas faziam questão de conhecer tudo, só que esqueceram de sentir as coisas, né? A gente se entope de conhecimento, que é muito importante, o conhecimento é fundamental, mas nós temos que não só ficar na mente, nós temos que exercitar o coração. E você exercita o coração às vezes através da música, através da poesia, através de carinho, através de coisas amorosas. Exercitar o coração.